Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo e manos, estou aqui em live para fazer um dos vídeos mais esperados por você. Sorteio mensal do mês de fevereiro, hoje sai o resultado. O sorteio da Alp Dragon Lore mais 5 facas, é isso mesmo. Informo para vocês também que já está criado o sorteio mensal do mês de março. Eu preferi fazer novamente com skin foda. Qual skin? Skin é da vez, Alp Medusa. Só que eu não contente colocar uma Alp Medusa, eu logo coloquei duas Alpes Medusa nesse rolê. Então o sorteio mensal do mês de março para quem depositar usando o cupom sorte no csgo.net serão duas Alpes Medusa mais 5 facas. Esse mês de fevereiro foi uma Alp Dragon Lore mais 5 facas. Neste mês de março, duas Alpes Medusa mais 5 facas. Então esse mês vai aumentar um vencedor. Mês de fevereiro, 6 vencedores. Mês de março, 7 vencedores. E pro mês que vem eu tô pensando em seguir nessa linha de raciocínio. E tô pensando em... Estou cogitando em colocar até uma M4A4 HAL. Vamos ver como é que vai ser. Então, se você quiser participar do sorteio das duas Alpes Medusa mais 5 facas, é só depositar no csgo.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário que o link já está aí na descrição. Iremos aqui, antes de mais nada, no csgo.net pegar uma das facas do sorteio das duas Medusas. Então, serão 5 facas, já vamos em busca da faca. Aí você vai falar, pô, Saulinho, já que já tem duas medusas, tu vai colocar 5 facas mais ou menos no rolê, né? Negativo, irmão. O sorteio da Dragon Lore é simplesmente duas butterflies, uma M9 Case Hardened, uma Survival Fade e uma Bayonetta Doppler Phase 4 Stat Track. Então, da medusa tem que seguir o mesmo patamar, né, velho? Ou o melhor, porque vocês estão merecendo muito. Então, vamos seguir a linha de raciocínio aqui. Papo de $600 pelo menos por faca, velho. $600 pelo menos por faca. E aí eu peço a ajuda dos universitários do chat. Qual das facas aqui vocês acham interessante estar nesse sorteio? O que vocês acham de uma? Uma Karambit Brightwater. Não teve Karambit no sorteio da Dragon Lore? Uma Karambit no sorteio da Medusa, velho. Acho interessante. Acho eu interessante. Então vamos lá, ó. Karambit Brightwater. Vou tentar ganhar ela com papo de $50, velho. 5%. Espero eu não sangrar. Mas como eu tô ligando o famoso Fueda-se, é pra vocês, irmão. Vocês merecem muito. Vocês merecem muito. Então toma-lhe. É, vocês não estão merecendo tanto assim, não, viu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tá lá, pelo menos... Guys, eu sangrei infinito por vocês, mano. Vocês têm que ser muito gratos. Eu sangrei infinito por vocês aqui agora, velho. Tá bom que a gente começou com 2 mil hoje. Hoje a gente começou com 2 mil. A gente lucrou pra 4 mil. A gente já sacou uma medusa, uma faca e mais a Karambit. Então, tipo, a gente começou com 2 mil. Já retiramos 2.600, quase 2.700. 2.700. A gente já tirou 2.700 e estamos com os mesmos 2 mil. Eu tô tranquilo, velho. E o engraçado é que eu teria pego essa faca com 1,7%. 1,7%. Já chegou aqui a Karambit de vocês. Ela veio testada em campo. Vale R$4.500. R$4.500. Vai pro sorteio junto com as duas Alpes Medusa. Vamos dar uma olhadinha nela? Inspecionar no jogo. Float 0,21. Coisa linda. Nossa, clã, tá muito perfeita, velho. Tá muito perfeita, velho. Sério mesmo. Então, guys, essa Karambit aqui vai para vocês no sorteio de março junto com as duas Alpes Medusas. O link do sorteio para vocês participarem das duas Medusa mais 5 facas vai estar aí na descrição. Então, ó, uma das facas já tem nome. Karambit Águas
claras. Então, pra galera que pensa, pô, Saulinho, as duas Alpes Medusa é o que eu quero ganhar. As facas eu nem quero. Irmão, Carambite Águas Claras é a primeira das cinco. Minha intenção é meter duas Butterfly nesse rolê. Butterfly eu sei que vocês gostam muito. Uma M9, que eu sei que vocês gostam bastante também. E talvez uma Skeleton. Talvez seja boa também. Então, mano, vale a pena. Pra participar, é só depositar aqui no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Então, depositou 10 dólares, tem 10 chances. 20 dólares, 20 chances. O link do sorteio tá aí na descrição. Agora, clã, é a hora de la verdade. Editar, sorteio fechado, salvar. Vamos começar sorteando a M9 Case Hardened. Depois a gente vai passar para Butterfly, outra Butterfly, Survival, Bayonetta Phase 4 e por último Alp Dragon Lore. Quem aí do chat aceita a M9? Acho que muitos aceitam, né? Lembrando também, o vencedor que sair aqui talvez não seja o vencedor real, porque eu vou verificar com o gringo se fez tudo certinho, se realmente depositou. Então é possível sim termos repique. Agora, um repique de uma Alp Dragon Lore vai doer no coração, velho. O cara fez na maldade aí, tentando fraudar, ele vai ficar pensando, pô, se eu tivesse feito na moral, eu tinha ganho. Então vamos lá. M9 aquecimento de aço. Fui. Nossa, é tanta gente participando que a roleta tá até um pouco mais lagada do que o normal. Mas agora até que ela ficou lisinha. Eita. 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 Darkness Z diz ter depositado 23 e 24. 23 e 24, ele fez aquela famosa conversão de euro para dólar. 21,69 euros em dólar. Eu falei que não podia. Aqui tá em dólar. Por que que não pode? Um euro é um dólar, clã. Faz de um para um. Por quê? Tá bom, ai, Saulinho, ele colocou em dólar. Porém, o dólar varia, né? Conforme o euro. Mas, o que eu posso fazer aqui nessa situação? Como no site não está escrito nada, e aqui eu deixo bem claro em dólar, o que eu posso fazer por ele é perguntar pro gringo que dia ele depositou, checar na cotação do dia e tiver essa conversão de 23, porque tá próximo, ele ganha. Caralho, mano, ele é um cara que não deposita muito, viu? Caralho, mano, ele preencheu 23 e 24, 2 e 1,38. Vou dar um exemplo de como funciona a verificação que eu faço, tá, clã? Só pra ser o máximo transparente pra vocês. Eu tenho essa planilha aqui, ó, que eu consigo ver as contas do csgo.net. Se ele tentou fraudar ou não. Não é o caso dele, creio eu, espero eu. Aí eu venho aqui e copio, porque CSGO.net, o perfil de depósito só tem um. Então não tem como o cara criar mais de um, a não ser que ele crie mais de uma conta e deposite nas duas, mas foda-se. Aí eu venho aqui, localizar, coloco aqui, localizar a próxima. Ele fez um preenchimento de 1,38, um preenchimento de 2, um preenchimento de 23 e 24 e apenas isso. Então, ele não criou várias contas pra participar com o mesmo depósito. Mano, creio eu que ele tá legit, velho. Creio eu que ele tá legit, só teve essa divergência aqui do dólar pro euro, mas sendo bem sincero, não acho que teve maldade nisso. Não acho mesmo que teve maldade nisso. Creio eu que ele vai ser o vencedor. Só vou verificar com o gringo se realmente ele depositou, que isso é muito importante. Vamos lá, Butterfly, Grade Safari. Oi. Vamos ver quem é o grande vencedor da Butter. Baby God? Baby God, velho. Baby God, 299 dólares, diz ele ter depositado. Colocou aqui o Instagram dele, Trade Link, já foi um depósito mais parrudo, né? Já foi um depósito mais parrudo, tá aqui, ó. Creio eu que seja aquela situação que o cara preencheu uma vez só, né? Juntou todos os depósitos picados e preencheu. 50, 299, 299, 299, 299, 299, 599, 567. Creio eu que aqui teremos repique. Creio eu que vai ter repique aqui, velho. E tipo, creio eu muito forte. Creio eu bem fortão mesmo, velho. Vamos fazer aquela verificaçãozinha mesmo, só pra ver se... Que aí a gente já consegue eliminar de uma vez, velho. Baby God, 1, 2,
3, 4, 5, localizar tudo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vezes ele preencheu e eu acho que todos estão com o nome de Baby God mesmo, velho. Muito esquisito esse 200 e... Será que os caras não pensam que eu vou verificar, velho? Ele meteu 4 preenchimentos de exatamente 299 seguido. Será que passa na cabeça do cidadão assim, pô, ele nem vai conferir mesmo? Ele tá sorteando, tipo, leite moça pra galera. Pô, irmão, tô sorteando faca de mais de 5 mil reais. Alp Dragon Lore, tu acha que eu não vou verificar, irmão? Tá ligado? Então, eu vou manter ele aqui como vencedor até o gringo ficar online, até porque existe o mundo dele ter feito isso. Não dá pra duvidar de tudo. Porém, essa Butterfly aqui, 99,9% de certeza que na próxima live terá outro dono. Eu não vou dar repique aqui, clã, porque tem que ser verificado. Como eu já falei pra vocês, a print aqui não precisa conter todos os seus depósitos, porque todos os vencedores passam pela verificação. Tem que ser verificado pelo gringo. Tem que ser verificado pelo gringo. Não é tipo assim, ah, eu acho que ele não depositou, repique. Não é várzea isso, clã. Isso aqui é muito dinheiro. Butterfly Brasas. Butterfly Brasas, velho. Andrezão! Foi perto, Andrezão! Nossa! Duquinha Silva. Duquinha Silva diz ter depositado 70 dólares. Tá aqui realmente cupom sorte. Um de 100 e outro de 70 no dia 28 do 2 de 2023. Foi agora. Foi ontem. Ontem. Caramba, ganhou com um dos últimos tickets, eu diria, velho. Preencheu aquele 170, aí depois ele veio, depois de um tempo, e preencheu mais um. Ele fez uma entrada por depósito que ele correu. Vai ser verificado pelo gringo, padrão, como todos serão. Agora vamos para a Survival Page. Ó, o Duquinha, tá aí no chat, velho. Duquinha tá aí no chat. Duquinha, se tu fez tudo certinho, tu garantiu uma Butterfly Brasas, hein? Coisa linda. E agora a Survival Fade. Eu acho que é do Ricardo, velho. Ricardo. Caralho, o Gabriel Murro já mamou duas vezes, velho. Duas vezes. 30? Será que é só 30 mesmo? Ah, não, fez vários. Fez vários. Ah, vai ser verificado todos os depósitos que ele fez. Mas vamos ver aqui. Euro. 30. É, esse daqui já fez o que eu recomendei na live. Porém, que agora já tá sendo avisado aqui no YouTube. Também no formulário vai ser... É bom até eu colocar uma observação, conversão de dólar para euro 1 para 1, porque não tá explícito, então esse daqui realmente tá correto do jeito que ele fez, porém, eu não tava avisando que não... Deu para entender, né? Diz ser depositado aqui realmente 30, outra coisa que a gente vê aqui é a verificação da conta dele no CSGO.net, aqui diz que ele preencheu 14 vezes, tá? 14 vezes, um depósito de 23, um de 30, vamos calcular só de sacanagem? 23, 1 de 30, 20, 7, 15, 10... Ah, ele depositou bastante, mano. Não foi? Eu achei que tinha sido um cagadinha. Tá ligado? O famoso cagadinha, velho. Famoso cagadinha. Não foi o famoso cagadinha. O famoso cagadinha é aquele cara que coloca um depósito e ganha. Não foi, não. Foi um cara persistente, velho. É, ele disse ter depositado 266 dólares. É, ele tinha uma chance boa de ganhar. Ele tinha uma chance boa. Então vamos lá, clã. Aparentemente, temos um vencedor da Fade que também será verificado como todos os outros. Agora, Bayonetta Doppler. Stat Track Phase 4. Tá chegando na Dragon Lore, velho. Nossa, coitado do Andrezão, velho. Já é a segunda vez que baita ele também. Matheus Moraes diz ter depositado 135, 40 com mais 35, 75, 95, 115, 135. Realmente, ó, dia 1, dia 6, dia 8, dia 9. Ah, vai ser verificado também como todos os outros. Deixa eu ver quantas vezes ele preencheu aqui, só de sacanagem. E ele preencheu aqui vários, ó. Ele preencheu um de 15, outro de 14, outro de 24 e 24. É, ele gastou mais de 400 dólares, mas tá lá, recompensado com uma Bayonetta Doppler Phase 4 Stat Track. Mano...
De quem será essa Dragon Lore, meus lindos? Chegou a hora! Pela primeira vez na história do canal do Saulo, uma Alp Dragon Lore sendo sorteada, velho. Pela primeira vez na minha vida estou fazendo isso. Inclusive, gostaria de agradecer vocês imensamente por me darem a oportunidade de conseguir fazer isso. Do fundo do meu coração, eu estou sorteando essa Alp Dragon Lore pra vocês, velho. Tamo junto demais. Um inscrito vai sair extremamente feliz após esse clique, velho. Sorteio mensal do mês de março. 2 Alpes Medusa mais 5 facas. Tá vendo essas facas aqui que a gente acabou de sortear? Vai ser nesse pique, irmão. É tudo faca graúda. É tudo faca foda, sensacional. E ainda conta, nesse sorteio de fevereiro, uma cereja no bolo, né? Uma cereja, a Dragon Lore. No sorteio de março, tem 2 cerejas. 2 cerejas azuis cabeçudas em cima do bolo. 2 Alp Medusas no mês de março. Para participar, só depositar no CSGO.net usando o cupom SORTE e preencher o formulário. Já está disponível, link na descrição. Vamos lá. Ai, caralho, eu tô ansioso, velho. Caralho, eu tô até com medo de clicar aqui, mano. Mano, o meu clique vai definir o vencedor de um dos itens mais raros do CS, velho. O meu clique vai definir alguém que terá a vida mudada, talvez. Talvez o vencedor disso aqui pode vender a Dragon Lore e, tipo, mudar a vida dele. Da água para o vinho. Sortear a Alp Dragon Lore. Foi. Caramba. Caramba. Ai. Caralho, se você se viu nesse final. Lucas Zidane é o nome da fera. E esse realmente deposita pra caralho. Esse era peixe grande. Esse era peixe grande no rolê, velho. Quer ver quanto esse era peixe grande? Inclusive, se a gente tá com potencial de sortear esses itens absurdos, são graças a todos vocês. E agradecimento também a quem senta a lenha usando o cupom, quem confia no CSGO.net e usa o meu cupom. Porque se não fosse vocês aí depositando, a gente não teria condição de sortear nada. Ele tá aí no chat. Ele tá aqui no chat, ó. Ele acabou de falar aqui. Tô tremendo. Cadê ele aqui, ó? Tô tremendo aqui em cima aqui. Esse é um que senta a lenha, velho. Esse é um que senta a lenha com gosto. Pra vocês terem uma noção, vamos ver aqui o depósito dele, ó. $500. Aqui, ó. 100, mais 100, mais 300, mais 180. Ele senta a lenha com gosto. Ele é o Zizi Matapato. Ele não só senta lenha com gosto, como ele profita com gosto. Ele profita com gosto legal. Olha o melhor item dele. Karambite Doppler. Você vai passando aqui no inventário dele, irmão. Ele já ganhou item absurdo pra dedéu. É luva, é faca, é outra faca, é outra faca. Ele ganha muita coisa. Se bobear, ele ainda... Ô, Lucas, conta pra gente, tu tá no lucro, mesmo depositando essas quantias altas, tu, tipo, no final das contas, tu tá no lucro e ainda veio uma Dragon Lore no final das contas? Conta pra gente, tô, mano, aqui, ó, ele aqui, ó. Ele deposita quantidades altas, ganha itens, tem mais chance no sorteio e agora, se tiver feito tudo certinho, saiu de Alp Dragon Lore, velho. Só pra vocês terem uma noção, ele tem 8 preenchimentos aqui no sorteio. Se a gente colocar um por um, é um de 126, é um de 352, é um de 73, é um de 80, outro de 500, outro de 280, outro de 150 e outro de 150. O melhor de tudo, irmão, é que a Alp Dragon Lore cobriu os depósitos dele tudo. E ele ainda lucrou muito no CSGO.net com esses depósitos. Vou mandar pro Gringos. Você fazendo tudo certo, amanhã vai aparecer um pipoco na tua tela da Steam aí, ó. Um, vai fazer um... E vai ser uma Dragon Lore chegando na tua conta, papi. Parabéns, irmão. Do fundo do meu coração, parabéns. Obrigado pela moral que tu dá.
depositando, sempre usando meu cupom. Mês de março agora, 2 Alpes Medusa, mais 5 facas. Sorteio finalizado, vou encaminhar pro gringo. Inclusive, na live de amanhã, creio eu que essa Butterfly vai estar para jogo ainda. Creio eu que essa Butterfly ainda estará para jogo. É, porque não creio que o Baby God tenha feito tudo certinho. Se bem que eu posso me surpreender. Posso sim me surpreender. E todos os meses tem sorteios absurdos. Se você não ganhou nesse mês, não fique triste. Talvez a sua sorte esteja guardada para Alpe Medusa, mais 5 facas. Guys, no final desse vídeo aqui, passando para agradecer cada um de vocês que realizou o depósito no CSGO.net usando o cupom SORTE. É isso que faz com que eu consiga fazer, inclusive, os sorteios grátis que tem na live. Todos os dias eu deposito na conta da galera doidado. Deposito na conta de inscrito o tempo todo durante a live. Sorteio skin, faço sorteio relâmpago, sorteio de Pix. Tudo isso é graças a vocês que depositam no CSGO.net usando o cupom SORTE. Então eu pego do meu e converto parte do que eu ganho, a grande parte do que eu ganho, de volta pra vocês. Então, tipo, eu pego o que dá pra me sustentar ali, esta é de vocês, mano. Nada mais, nada menos, toma ali. Inclusive, vocês podem ver que os sorteios do Saulão são um absurdo. Então é isso, meus lindos. Obrigado de coração, vocês são sensacionais. Se você gostou, deixa aquele like, inscreve no canal, comenta aí. Eu venho nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!